Oi, boa tarde. Boa tarde, no que eu posso te ajudar? Eu queria alguma coisa para febre. Posso te fazer umas perguntas para ajudar a escolher melhor o medicamento? Claro, claro. É para ti mesmo? Não, não, é pro meu filho. E que idade ele tem? Ele tem 5, quase 6. E tu mediu a febre? Não, não, na verdade eu peguei ele na escolinha, daí eu senti que ele tava meio quentinho, assim, mas não cheguei a medir com termômetro, não. E ele tá sentindo algum outro... Tem algum outro sintoma além da febre? Ai, não, só normalmente ele tá mais caidinho, assim, tristinho. Nesses últimos dias ele também tomou algum medicamento? Ele tava tomando um antibiótico que a pediatra deu. Só que eu não lembro o nome, eu acho que era Moxil ou alguma coisa assim. E também, uma vez por semana, a pediatra tinha dado umas vitaminas pra ele, pros ossos, eu acho. Era amoxicilina? É, eu acho que era. Tá. E como é que ela pediu pra te dar o antibiótico? Ah, vinha um copinho assim, junto com o remédio, daí eu tinha que dar umas 2 vezes por dia. Daí, só que eu acabei dando só 3 dias, porque eu acabei esquecendo no outro dia lá. E ele também parou de se queixar, daí eu achei melhor parar assim de dar, né? E desde quando ele tá sem tomar o antibiótico? Ai, mais ou menos uma semana, eu acho. Tá. Então, assim, é importante não interromper o tratamento do antibiótico. Então, deve ser por isso que a febre dele retornou. E, além disso, o antibiótico eu não tenho como vender sem a receita, né? Então, é importante que ele retorne no pediatra, para o pediatra poder avaliar ele. E daí dá o medicamento certo que ele precisa pra ficar bom. Ai, moça, mas eu não posso ficar sem o remédio da febre dele. Tá. Tem algum... Tu lembra o nome de algum remédio que ele já usou pra febre antes? Não, ele usou um quando ele era bem pequenininho, mas realmente não lembro. Tá. Eu vou te indicar esse aqui. Tá? É o paracetamol. Quantos quilos ele tem? Ele tem 20. Tá. Então tu vai fazer assim, tu vai dar 20 gotas... A cada 6 horas, se ele tiver febre maior que 38 graus. Tá. Mas mesmo assim, é importante que tu leve ele no pediatra, pro pediatra avaliar e ver se ele precisa tomar mais algum medicamento pra talvez tratar essa infecção que ele não foi bem curado. Tá bom? Tá. Ah, obrigada, viu? Tchau. De nada, tchau.